pessoal, Jonatas Castro, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Estamos hoje aqui na região do Luciano Cavalcante, em trazer esse apartamento incrível para vocês, certo? Se localizando, nós estamos aqui bem no centro do bairro, né? Perto dos principais empreendimentos, aqui como vocês podem ver. Nós estamos a Comodoro Estácio Brígido, a padaria Porto Itália fica bem ali. Clube. Vamos dar uma olhada. Pessoal, comecei aqui pela parte mais bacana do apartamento, que é a vista, né? Mas nós temos aqui um apartamento de 126 metros quadrados, com uma sala em L, tá? Essa pintura aqui é toda de marmorato, acompanhada até aqui. Você pode ver que é uma sala de jantar bem ampla. Aqui do nosso lado direito, nós temos uma cozinha com móveis projetados, entrada de serviço. Aqui está um pouco bagunçado, pessoal, porque ele estava reformando o apartamento para deixar todo bacana para o comprador, tá? Mas aqui nós temos a área de serviço com bastante espaço, é bastante ventilado. Está fechado aqui, eu consigo sentir o vento. E aqui vou mostrar para vocês ali, tá? Aqui é a porta da dependência, mas nós temos um coringa aqui nesse apartamento. E aqui uma vista incrível, né, do Luciano Cavalcante. Aqui, para quem conhece, é o Campo do Alvo, né, que fica aqui próximo. Outros empreendimentos também bastante conhecidos. Cozinha também toda revertida. Aqui, pessoal, o coringa que eu quero mostrar para vocês desse apartamento é justamente isso. Aquela porta lá é a porta que eu mostrei para vocês da cozinha da dependência, tá? Ela pode ser uma dependência, como também tem uma porta para cá, que ela também pode ser como escritório. Então você tem ou três suítes mais uma dependência, ou três suítes e um escritório, tá? Isso aí fica de acordo com a sua necessidade. Aqui nós temos a primeira suíte. Um espaço aqui bacana para roupeiro. Banheiro da suíte. Aqui, pessoal, já é a suíte propriamente dita, tá? Nós temos aqui esse janelão que traz bastante luminosidade para dentro da suíte. E aqui a porta que dá acesso ao banheiro, né? Que é um banheiro reversível junto com esse banheiro aqui, tá bom, pessoal? Voltando aqui, nós temos a suíte master. Eu vou mostrar aqui para vocês. Dá uma olhada no espaço, pessoal, que tem essa suíte. Você tem bastante espaço, um espaço para fazer o closet aqui, né? Bem desenhado. Uma varanda, uma sacada ali. Deixa eu dar até um foco aqui para vocês terem a noção da vista. E aqui o tamanho da suíte. Pessoal, é uma suíte muito grande. Nessa região nós não temos apartamentos com essa metragem, né? Eu acho que é uma das dores da região. Então aqui o Ile de France é uma das opções que mais se encaixam com clientes que estão buscando apartamentos com três suítes plenas. Vamos dar uma olhada aqui, né? A vista, a mesma da sala que eu já tinha mostrado para vocês. Essa é uma vista bem bonita. Nós estamos num apartamento bem alto também. E esse aqui é o banheiro da suíte master. Temos duas cubas. Vou tirar aqui para vocês terem uma noção do tamanho do banheiro. Um banheiro bem amplo. E aqui nós temos a última suíte do apartamento. Também é uma suíte ampla. Espaço para roupeiro, armário. Seguimos o mesmo padrão de luminosidade. E aqui o banheiro da suíte. Beleza, pessoal? Muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Até logo.